Na manhã desta terça-feira, um acidente foi registrado no bairro do Cajueiro, próximo à pracinha. Segundo informações, a vítima estava de moto e acabou sendo atropelada por um carro. Pessoas que passavam pelo local registraram o momento depois do acidente. Quem liga pro SAMU aí, ó, acidente agora aqui, ó, pro SAMU, acidente agora aqui no Cajueiro aqui, o cara bateu de frente com o carro aqui, ó, tá tudo quebrado. A vítima, que não teve o nome divulgado até agora, foi socorrido por pessoas que passavam pelo local, que acionaram o SAMU, que chegou minutos depois. A informação que temos, que o senhor que ficou ferido, foi trazido para a UPA da cidade de Coroatá. Não temos informações do seu estado de saúde.